ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Albir não consiste em voltar seus rostos em direção ao Oriente ou ao Ocidente. Porém, Albir é crer em Alá, no último dia, nos anjos, no livro e nos profetas. والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. E conceder de suas posses, mesmo que sinta amor por elas, aos parentes próximos, aos órfãos, aos necessitados, aos viajantes em necessidade e aos pedintes, e libertar aos escravos. والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا. Estabelecer as orações e pagar o zakat, e cumprir com seus compromissos quando se comprometem. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. É ser paciente na pobreza, na doença e em meio a um combate. Aqueles que fazem isso são sinceros, e aqueles que fazem isso são os que temem. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. Ó crentes, foi prescrito a vocês a retaliação no caso de assassinato, o homem livre pelo homem livre, o escravo pelo escravo e a mulher pela mulher. فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان. Mas aquele que receber o perdão de seu irmão, então que o acordo siga da melhor forma possível e que a indenização seja paga com bondade. ذلك تخفيف من ربكم ورحمة فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Isso é um alívio de seu Senhor e misericórdia. Mas quem transgredir, praticar o crime novamente depois disso, terá então um doloroso castigo. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. E para vocês, na retaliação, pena capital, a vida. Ó vocês que raciocinam, para que temam o castigo e não voltem a transgredir. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. Foi prescrito a vocês, quando a morte se apresenta, se deixarem bens, que façam um testamento beneficiando seus pais e os parentes próximos com justiça dentro do que Alá permite. Tal é o direito dos que temem a Alá. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم. Portanto, quem alterar o testamento após ter ouvido, então o pecado cairá sobre aquele que o alterar. Certamente Alá é oniouvinte sapientíssimo. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. E quem teme que quem faz o testamento o faça erroneamente ou cometa algum pecado, que corrija o testamento entre eles os herdeiros, assim não incorrerá em pecado.
Certamente Alá é perdoador, misericordioso para com os crentes no dia do juízo. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó vocês que creem, foi prescrito a vocês o jejum como foi prescrito àqueles que vieram antes de vocês para que temam. أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Jejuem por dias contados, e quem de vocês estiver doente ou em viagem, então que jejue esses dias posteriormente. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. E para aqueles que suportam o jejum, mas com dificuldade, que o compensem alimentando um necessitado, mas quem voluntariamente fizer mais, isso é melhor para ele. E jejuar é melhor para vocês se soubessem. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه. O mês do Ramadã é aquele no qual foi revelado o Alcorão como orientação para a humanidade e evidências da orientação, e o divisor entre a verdade e a falsidade. Portanto, aqueles que presenciarem o mês do Ramadã, que jejuem. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. E quem estiver doente ou em viagem, então seus dias de jejum serão outros. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Alá deseja a vocês a facilidade e não deseja para vocês a dificuldade. E que completem posteriormente os dias não jejuados e que enalteçam a Alá porque os guiou e que sejam gratos a Alá pelas bênçãos concedidas. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. E quando meus servos perguntarem a você, Muhammad, sobre mim, diga que certamente eu estou próximo, atento à súplica de quem suplica quando me suplica. Portanto, que me atendam em obediência e que creiam em mim para que assim se orientem. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Foi tornado lícito para vocês, nas noites do mês do jejum, manter relações com suas mulheres, esposas. Elas são uma vestimenta para vocês e vocês são uma vestimenta para elas. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. Alá sabe que vocês se enganavam, porém perdoou vocês e os absolveu. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. Então agora, unam-se a elas durante a noite e busquem o que Alá reservou para vocês. E comam e bebam até que se possam distinguir um fio branco de um fio preto ao alvorecer. E completem o jejum até que a noite, quando o sol se põe.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. E não se unam a elas enquanto estiverem em retiro nas mesquitas. Tais são os limites estabelecidos por Alá. Portanto, não se aproximem deles. Assim, Alá esclarece seus versículos as regras do jejum para as pessoas, para que temam os limites impostos por Alá. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. E não se apropriem dos bens uns dos outros injustamente, oferecendo depois em suborno às autoridades, para então se apoderarem dos bens das pessoas pecaminosamente, sabendo que é pecado.